Especial na constelação de Áries. Eu sou a Isa e sou muito grata por ter você aqui comigo. Agradeço pelo like, porque é isso que mantém nosso canal ativo. Se você gostar da minha voz, da minha energia, se inscreva, toque o sininho. Eu deixo muitos recadinhos aí na comunidade. Passeia no canal que você vai encontrar muita coisa bacana. E aí na descrição do vídeo vocês têm meus contatos, tem o meu curso de magia das velas, é só entrar em contato e você vai receber um material rico para você fazer sua própria magia, fazer sua constelação familiar, tudo o que você desejar melhorar em algum setor da sua vida. Bom, como é o mês de setembro, eu vou começar falando do que estava aí no seu céu astral, né? E é assim, você, sabe, parece que você vem desde o início do ano maquinando algo, né? Revendo, fazendo cálculos, planilhas, se adaptando a alguma coisa nova que começou na sua vida em 2023. E parece que agora que você conseguiu se acertar, sabe quando você fecha todas as matérias da escola, você fala, ufa, tô livre? É mais ou menos isso, sabe? Parece que depois de tudo que você vem batalhando desde janeiro, né? As coisas começam realmente a tomar corpo, a funcionar. Então, assim, eu vejo você bastante ativo, tendo apoio, as pessoas reconhecendo que o modo como você quer, como você reestruturou esse projeto, essa situação, é o melhor para todos, tá? Vejo assim vocês de melhor humor, sabe? Mais confiante, mais otimista, com mais fé na vida. Para os casais, eu vejo uma condição de vida melhor, tá? Uma situação sentimental que estava assim na dúvida, gerando um conflito, agora aqui está indo para uma harmonia maior. Vejo vocês também recebendo, sabe aquele tipo, ah, eu fiz certo, alguém que estava cobrando bastante dos filhos, e esses filhos estavam questionando, mas agora você vê o resultado, né? O filho está indo bem, então você fala, não, valeu a pena toda aquela rédea curta. Mas, às vezes, você tem muita vontade de mimar, né? E aí você amolece um pouquinho. Já tem gente vendo esse teu lado fraco aí do cabo de guerra. Para quem tá solteiro, vem uma apaixonite aí, né? Mas eu vejo ela indo para um caminho mais, como eu vou dizer, tradicional. Que você achava que era uma chuva que ia passar, sei lá se eu quero ficar com essa pessoa, olha, que talvez seja esse despretensioso que vem para ficar. Com o dinheiro, eu vejo você querendo gastar com alguma coisa supérflua, não jogue dinheiro fora, tá? Segura aí, Áries. Na sua carreira, eu vejo bons frutos, um clima favorável, você crescendo, principalmente você que é dono do teu próprio negócio, expandindo, tá? As portas estão se abrindo. Agora, não seja tão ganancioso, nem tão exigente, que às vezes, ariano, é de minúcias, né? Fica procurando pelo em ovo, Jesus amado. Bom, aqui, gente, não tá, eu não vejo nesse céu
Alguém que está desempregado porque acha que merece ganhar mais. Ó, meu amigo, o mercado está instável. Talvez quando você ficou desempregado, aquele era o seu salário. Hoje você não encontre mais ele, tá? Então, se você não baixar um pouquinho a bola, vai continuar desempregado. Vejo alguém aqui mimando, né, a família, tirando um fim de semana aí de lazer também, tá muito favorável, né? Agora pegue lápis e papel e anote as datas importantes. Dia 4 de setembro, eu vejo um trabalho que você tá fazendo, onde você tá pondo todo o teu gás, todo o teu talento, todas as suas habilidades, sabe? E vai valer a pena. Vai ser recompensado, reconhecido, vai falar: poxa, esse Áries é demais, ou essa Ariana é demais, sabe? Agora no amor, você começa a ter respostas de algo que você tinha dúvida. No dia 8, continue arregaçando suas mangas, porque você pode conseguir uma baita de uma promoção, principalmente quem trabalha em equipe. Para você pode ser um indicado para receber a promoção, a chefia. É um tesouro chegando na sua vida. No dia 16, eu vejo você compromissado, muito dedicado a uma causa, sabe? E esse ariano, essa ariana que trabalha numa causa social, comunitária, ele vai ser visto. E olha que pode aparecer até na televisão, a coisa vai mudar, a situação vai mudar e vai ser a seu favor, tá? No dia 17 eu vejo vocês assim, sedutores, exigente, ganancioso, cobrando esse mundo e o outro, né? Ai, eu não queria estar perto de um de vocês no dia 17. Eu conheço. No dia 29, amor, negócios. Você querendo impor suas vontades, mas nem todos querem te seguir, né? Então, o conselho aqui é um mês abençoado, é, mas cuidado, não faça cobrança demais. Nem todo mundo tá a fim de ter um cabresto, não é isso? Tá aí, tá dito. Áries para setembro. E agora eu peço permissão para abrir a mesa com os oráculos. Para arianos e arianas de luz em constante evolução. Vamos lá, eu gosto de baixar aqui para vocês verem. Hoje vai ter mesa real. Fique até o final que tem muita energia, Áries. A pergunta para você refletir durante este mês, Áries. Vou pegar essa primeira que tá aqui, ó. Que bela lembrança você tem da infância. Então, se essa pergunta cai aqui com a abertura de teu jogo, é porque você deve lembrar as coisas boas que te fazem feliz e até mesmo para fazer um resgate, né, da tua criança interior, as partes em que você chorou, que precisa também ser acolhida, né? Então, faça uma revisitação aí na tua infância, Áries. Qual é o anjo que vai ditar a tônica desse jogo? Para arianos e arianas de luz em constante evolução. Vamos lá, Áries. O anjo da ambição. Lembram do que eu falei lá atrás? As portas se abrem, mas não seja ganancioso. É assim, às vezes nós trocamos a nossa família, um fim de semana, um bem-estar com amigos por causa de dinheiro. Então a tônica do jogo aqui é controlar a ambição. Mas como as cartas se conversam, né, gente? Eu fico impressionada. Conselho do Tarô para Áries, setembro 2023. Setembro 2023. A carta que vem aqui, ó, é o 6 de ouros.
É a carta da gratidão, minha gente. Eu sempre falo isso, que essa é a carta da gratidão. Porque aqui diz assim: ó, agradeça, uma situação ruim vai ter uma melhora, vai se resolver, sabe? Essa é a carta da generosidade, da harmonia, da restauração, do equilíbrio, seja financeiro, seja familiar, seja em relacionamentos. Tudo vai melhorar a partir de agora, para que você entre no caminho certo. Você deve ser compassivo, generoso, gentil para obter o que quer. Porque existe nessa questão atual uma segurança do futuro, uma coisa material aqui envolvida. E para que você tenha mais abundância, você também precisa saber doar. Aqui estão me falando de alguém que precisa doar alimentos, olha só. É uma pessoa de Áries que precisa matar a fome de alguém para que os seus projetos ganhem força, é isso? É isso. Eu estou falando aqui com alguém de Áries que é autônomo ou é chefe, que é uma promoção, vocês precisam doar comida para a vida de vocês realmente avançar, tá? Recado dado. Mesa real. Como está se sentindo o Ariano no mês de setembro? As pessoas do signo de Áries. Ó, de baixo, tá, gente? Princesa. Bom, aqui, gente, a árvore, ela vem representando vocês. A árvore, ela tem muitos sentidos dentro do tarô. Aqui ela pode estar me falando de saúde, de reequilíbrio energético. Ela pode estar me falando de paz, de tranquilidade, de coisas que vêm para ficar, que vêm para enraizar, para dar frutos, tá? Essa árvore também, ela vem muito ligada ao que se vai conquistar com toda a força, algo que é definitivo para vocês, tá? E ela diz também que vocês estão sob a proteção da Mãe Natureza. Estão muito criativos, é uma fase de realização. É a fase que você vai colher o que você vem plantando, né, já há algum tempo. Então, assim, ela vem muito do elemento água. Então, se você quiser tomar um banho de chuva, um banho de cachoeira, de rio, de praia, vai ser muito benéfico para os seus negócios, tá? É bem interessante essa lâmina da água representando vocês. E aqui fala também, né, como ela vem com os trevos, lembre-se das suas verdades, das suas raízes para se afastar de um problema. Lembre-se de quem você realmente é, o que foi que você aprendeu lá com seus pais, seus avós, e veja com clareza, se afaste de algum tipo de problema, tá? Se afaste. Vamos lá. Olha, na casa da casa, onde é a moradia de vocês, o lar, veio o buquê, vocês vão ter uma alegria, tá? Na casa de vocês aí, não sei se é uma reforma. Aqui alguém vai fazer uma viagem a lazer, tá? A lazer. Os trevos vieram na própria casa deles, então assim, dificuldades. Pequenos empecilhos para ver se tira você do sério, né? Mas tudo se resolve, porque depois dos trevos, ó, vem os dados e vem o buquê. Um golpe de sorte aí para ajudar você a resolver o que quer que seja que está te atrapalhando, tá? Olha, a casa veio na casa da árvore, que é a casa de saúde. Então, assim. Existe aqui uma felicidade, uma realização no seu lar, tá? Eu não sei se é uma reforma, ainda não dá para saber, vamos ver as cartas circundantes, mas alguma coisa vai mudar lá na sua casa, algo que estava quebrado, que estava com defeito, ou talvez um problema de rachadura, de fundação sendo resolvido, tá?
Existe uma força espiritual agindo sobre vocês, Áries. É, e está deixando você confuso. Tem muito ariano que não sabe se ele realmente está tendo intuição, vidência ou está ficando doido. Mas eu digo a vocês aqui, ó, que é um merecimento, tá? É uma mediunidade por merecimento. Faça estudo, se ancore, tenha certeza do que você está vendo, ouvindo. Veja aqui um ariano que tem uma mediunidade bem ampliada, bem mesmo. Aqui também existe uma. Eu vou confirmar aqui com a próxima carta, mas parece que tem alguém aí sendo enganado. Você está sendo enganado por alguém que frequenta a sua casa. Tem alguém mentindo para você, projetando coisas ruins para você. E já tem um bom tempo. Vem há muito tempo fazendo isso. Mas ali, os relógios alertam que está na hora de você acordar e se auto-iluminar e se proteger desta pessoa, tá? Vai haver aqui para alguns de vocês uma viagem, tá? Por merecimento. Vocês trabalharam para isso, planejaram, investiram e já não é de pouco tempo. Vai ter problema com visto, vai, é para outro país, tá, gente? Vai ter problema com visto, mas, como eu falei, a espiritualidade tá lhe ajudando. Prestem atenção até o final. Eu ainda, isso aqui são só os spoilers. Eu ainda vou me aprofundar nessa mesa. Ó, não quis sair mais, então vamos lá. Você vai ter algum aborrecimento. Muita chateação, discussão. Olha, pode dar até polícia, viu? Vai dar justiça, na verdade, ó. É uma pessoa. A pessoa que vai te causar isso é uma pessoa, sabe, duas caras. E ela tá dando a língua, tá assim, fazendo aquilo e andando pra você, tá? Ela quer ver o circo pegar fogo, ela quer ver você com raiva, quer ver você estressado, enlouquecido, Áries. Não entre nessa vibe. Não entre. Não entre nessa vibe que não vai valer a pena. Olha aqui, ó. Hora de você se resguardar, de confiar na espiritualidade. Olha, pega o nome dessa pessoa, põe no congelador, por favor. Não deixa ela fazer o que ela quer. Ela quer te desestabilizar, sabe? Quer ver você chorando de raiva, mas você não vai dar esse gosto para a criatura. Olha, existe uma energia de Erê aqui, para quem não sabe, Erê é São Cosme e Damião, pedindo para você se conectar com eles para te proteger dessa pessoa, tá? Eles vêm com um alerta bem forte aqui. Depois eu vou ler as colunas. Vai ter gente aqui que vai partir para um divórcio litigioso, né? Tô vendo aqui. Briga por bem, por casa, por tudo. Gente, que é isso aqui? Quem já viveu no mesmo teto e partilhou da mesma cama, no mínimo deveria ficar amigo. Nossa Senhora, e você tem opção de não fazer isso. Olha aqui, ó. Inclusive, não era nem para estar acontecendo esse divórcio, né? Porque o casamento de vocês é de almas complementares. Tá acontecendo isso só por conta de estagnação? Ué, quando um não quer, dois não briga. Ah, meu Deus do céu. Agora só um que tem que ser criativo? Meu Deus, eu fico boba. Vocês estão desmanchando um casamento que não era para desmanchar. Aqui assegura uma entrada de dinheiro por uma negociação,
que vai ser feita. Uma negociação difícil, né? Por sinal. Mas que tem solução, vai ser rápida essa solução. Existe um atraso aqui para um homem que tá doente. Ai, credo, não gosto de falar dessa. Um homem que trai. Deixa eu ver como é que tá a visualização aqui. Tá mostrando carta. Pronto, aí dá pra ver. Vamos pegar minha varinha. Vamos começar a ler de baixo para cima. Bom, aqui, ó, vocês têm a raposa, o jardim, a cegonha e a lupa, certo? Eu vou começar aqui pela lupa. O recado que vem aqui é para um homem, tá? Ela vem falando que você vai ter notícias atrasadas, por sinal, né? De que você foi vítima de uma grande traição, tá? Esse recado é para um homem ou para uma mulher ariana que governa sua própria vida, que é o homem da casa. Tá? Vai chegar notícias aí de uma traição que assim já ocorre há algum tempo. Abra seus olhos e pense bem para não se assustar na hora que chegar a notícia, tá? A cegonha vem com o jardim. Então, aqui o que que está acontecendo? Eu vejo novos projetos, novos sonhos que você está tendo, que irão se realizar em muito breve. Talvez cerca até aí de 1, 2 meses, no máximo, tá? No máximo. Vejo assim que você está tendo muita frieza, muito equilíbrio diante de situações. Como essa traição desse homem aqui, ó. Você hoje é outra pessoa. Antigamente você iria estourar, iria. Não, hoje você respira e fala. Mas que sacana, que. Não posso falar, né? Pi, né? Mas agora você tá conseguindo, ó, ser superior, né? Essa raposa aqui, ela vem bem na carta das oportunidades. E é preciso que você tenha habilidade para desfazer uma armadilha. Você está preso numa rede de mentiras, sabe? Assim, de alguém que é muito imaturo, que é muito. Como eu vou falar? Uma pessoa fria, dissimulada. Mas você vai conseguir. Essa pessoa acha que tá te enganando de boa, sabe? Tá? Ah, é um besta mesmo esse ariano, essa ariana, né? Acha que tá enganando você. Inclusive, ele tá gastando seu dinheiro, coisas desnecessárias, para ficar bonitinho pra outra, né? Então, abre o olho, Áries, abre o olho, tá? Esse caixão que vem aqui nesse canto. É a carta do recomeço, da renovação. E é interessante que ele vem com essa âncora, né, em cima dele aí, falando que às vezes você se sente inseguro, instável, não acredita em si mesmo. E eu acho assim que aqui você precisa, eu acho, não tenho certeza, né, com essas cartas que vem aqui, ó, que vai haver uma mudança no seu trabalho, uma associação, você abrindo uma coisa sua ou chegando onde quer. Mas existem alguns arianos que caem nessa carta aqui, que é o ariano imaturo, brincalhão,
ou que de alguma forma faz algo falso e errôneo, para esses não vem essa energia. Vem estagnação, vem paradeiro, vem uma situação de estresse. Então, olha, vamos andar na linha para que possamos receber o que o universo tem de melhor para nos dar. Bem, essa serpente que aparece aí, ela diz que essas mudanças que vêm boas serão fáceis de realizar, claro. Tudo que é bom a gente assimila logo, né? Agora, o que é ruim, a gente começa a bater o pé. Aqui tá falando também de um homem, de um ariano, né? Que é sensual, que adora sexo, é uma máquina, né? De fazer sexo. Cuidado, você pode cair e tropeçar na sua própria sedução. Você tá em caminhos tortuosos, você se esconde, faz as coisas escondido. Então, assim, isso não vai dá certo, tá? Eu sei que você gosta de sexo, mas olha, essas suas traições vão ser descobertas. Aí. Aqui a gente fala mesmo. Para alguém vai bater na testa. Não quero saber. Bom, nós temos uma energia aqui na casa da cigana. Onde mamãe Oxum vem falando alto aqui? E por que será que mamãe Oxum apareceu aqui nesse jogo? Porque ela acha que você é bonita? Não. Porque ela quer te falar que você deve estar segura de suas emoções. Seja racional, use a razão e não o coração. Não é hora de chorar nem de se deixar levar pelas emoções, tá? Esse não é o momento. Por que que ela tá te dizendo isso? Por causa desse homem aí, ó. Por causa dele. Por causa desse homem. E ele é um homem que aparenta tranquilidade, né? Estabilidade. Talvez seja, eu esteja falando até de um homem que já é aposentado, mas é safado. Mas é safado. E você vai precisar pôr os pratos na balança, tá? É uma decisão muito complexa que você precisa ter paz e equilíbrio e colocar, ponderar muito bem, até porque, como eu falei, esse casamento aí é um casamento kármico de almas que eu acho que não deveria ser interrompido, né? Mas tudo bem, cada um tem seu livre-arbítrio e eu respeito todo mundo. Se você tá feliz, se atira. Bom, aqui o cavaleiro pede para você fazer escolhas mais saudáveis com relação às amizades, às pessoas que frequentam sua casa, porque só assim vai acabar as fofocas, as intrigas e você vai poder ser mais feliz, tá? E inclusive existe uma pessoa extremamente fofoqueira que faz um leve traz, então seja esperto. É uma armadilha na sua vida, livre-se dessa pessoa. Deus do céu, mas é um leva e traz que não tem fim. E eu vejo que é um momento de você mudar a forma de encarar os problemas, porque as respostas estão nítidas, mas devido a outras pessoas que te influenciam, você não consegue enxergar, tá? Na lâmina aqui do Sol, que é uma carta de sucesso, é uma carta de luz, é uma carta de prosperidade, nós temos, adivinha quem? Os peixes! E aqui eu vejo, né? Dinheiro chegando, trazendo paz, sucesso. Bom, né? Dinheiro no bolso faz bem para qualquer ser vivente da 3D. Vem crescimento aí, inclusive para quem é dono do seu próprio negócio. É muito interessante isso, tá? É uma energia assim próspera. É um reconhecimento profissional, um momento de prosperidade, mas existe alguém
te olhando tipo assim de canto de olho, sabe aquela maldade evidente, querendo semear calúnia, discórdia. Mas o teu futuro é bom. Não permita que essa pessoa ligue essa. Parece que essa pessoa ela tenta te dominar, sabe, fazer uma ponte para ler seus pensamentos, para dar pitaco, mas só que, só dá pitaco errado. Nossa Senhora, saia desse corpo que não te pertence. Aqui existe uma energia que eles estão pedindo para falar a você, que é essa energia aqui da casa onde você mora, tá? Ela vem com a lâmina do buquê, que é para mim a melhor carta do tarô, tá? Essa lâmina do buquê, ela inclusive precede a tua casa e fala que vai haver uma realização familiar, uma felicidade, uma conquista para vocês. Porque antes faltava equilíbrio, faltava estabilidade, né? Havia assim, será que a gente vai comprar? Será que a gente vai reformar? Mas de repente virou a sorte aqui e tudo vai acontecer, tá? Pode ter alguma dificuldade essa reforma, nessa compra? Pode, mas é passageiro, olha, a espiritualidade tá abençoando vocês. Nossa, muito, muito bonita aqui essa energia que eu sinto da casa, tá? Gente, aqui ó, essa lâmina que representa relacionamentos e ela veio na montanha com dificuldades. Por que é que eu tô vendo dificuldade em relacionamentos aqui, gente? Tem intromissão aqui, ó. Tem intromissão. Primeiro, existe aqui uma pessoa jovem, não sei se é filho, se é uma pessoa, mas traz notícia toda hora. É um vai e vem que não tem fim. E isso gera o quê? Briga, discussão, mágoa, dor, sentimento ferido. Por causa do quê? Dessa pessoa fofoqueira aqui, ó, que fica num leve trás danado. E sabe quem é o culpado da fofoca prosperar? Você que ouve. Porque se mandasse calar a boca, não ouvisse, não acontecia, né? Então aqui, ó, Mãe Oxum tá pedindo: tenha sabedoria, tenha maturidade, seja mais racional, para de ir pela cabeça dos outros. Olha o Ogum aqui falando com você, ó. São amores verdadeiros. Então, assim, é um amor, como eu falei, é um amor de outras vidas que veio para ficar, não é para você meter o pé na jaca. Precisa amadurecer os sentimentos. Aqui vem um recado bem, bem nesse sentido, sabe? Para quem tá solteiro aqui, eu não vejo ninguém chegando agora. Eu vejo você fazendo escolhas, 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 e talvez, se você amadurecer bem os sentimentos de uma escolha dessa, vem uma pessoa que veio para ficar, mas não é para agora, vai demorar. Vocês vão se conhecer, conversar, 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 para poder resolver o que que vão fazer. Então, assim, sabe, Áries, um jogo bom, não senti nenhuma energia assim mais densa, só daquele homem, né, que eu falei quase aposentado, que é um grande sacana. Mas no geral, eu vejo assim, uma alegria em casa, uma reforma, uma compra de uma casa, sabe? Vocês tinham muitas dificuldades, muitos conflitos, mas isso agora se resolve. Vejo alguém fazendo uma grande viagem por merecimento, por trabalhar, por planejar. Vejo sonhos se levantando, se construindo, criando raízes e vão dar muitos frutos no futuro. Agora existe uma pessoa bem aqui que atrapalha, uma pessoa negativa, linguaruda, jovem. Ó, corta, tira isso do teu caminho, tá? Bom, no mais, agradeço a Deus, aos seres de luz. Espero estar com vocês na próxima leitura. Que nós possamos irradiar luz por onde nós passarmos. Gratidão, gratidão, gratidão.